Oi, gente, tudo bem? Meu nome é Denise e no Faça Você Mesma de hoje eu trouxe o passo a passo dessas lindas ponteirinhas no formato de palhacinho. Olha só, ela fica bem bonita e legal agora pro retorno às aulas. Você pode fazer, pode vender bastante, fazer para vender, para dar de presente, para você mesma, para suas crianças, para os seus sobrinhos. E o legal, gente, é que você pode fazer com os seus retalhos de EVA, tá? Vocês sempre me pedem sugestão de trabalhos que vocês possam fazer com os seus retalhos. Então é legal porque você pode parar aí um minutinho, pegar todos os seus retalhos, fazer várias unidades. O legal é que ele fica bonito, ó, dessa forma, bem coloridinho. Então você pode usar vários retalhos de várias cores diferentes, produzir bastante, tirar bastante fotinha e anunciar para seus clientes para você vender muito, tá bom? Ele fica muito bonitinho e é super rapidinho de fazer, como você vai ver aqui, tá? Se você não é inscrito aqui no canal ainda, se inscreve, porque aqui tem vídeo novo toda segunda, quarta e sexta. Então, pra não perder, se inscreve aí, tá bom? Se você já gostou desses modelos de ponteirinhas de palhacinho, clica no gostei, tá bom? Pra eu ficar sabendo. Já comenta aí embaixo também o que vocês acharam. Já fica à vontade pra compartilhar esse vídeo. Gente, o molde pra fazer esses palhacinhos aqui, eu vou deixar disponível gratuitamente lá na minha fanpage, tá? Que é Criatividade da Denise. E no meu site também, que é Criatividades da D, tá? Eu vou deixar o link dos dois aqui embaixo na descrição do vídeo, junto com o link do meu Instagram também, que é @criatividadesdad. Quando você reproduzir esses palhacinhos aqui, tira a fotinha, coloca lá no Instagram e me marca, tá? Eu gosto muito de ver o trabalho de vocês, tá bom? Beleza, gente? Espero muito que vocês gostem, então vamos começar! Então, pra começar, você vai revestir uma bolinha com EVA. Essa bolinha aqui é de 35mm, é lá da minha parceira, da Só Isopor. Lá eles têm bolinhas de diversos tamanhos e outras coisas em isopor, tá? Vou deixar os contatos da Só Isopor aqui embaixo, completinhos na descrição, tá bom? Então, essa aqui é uma bolinha de 35mm. Aí você vai revestir ela com EVA. Aqui no canal, eu já fiz vídeo ensinando a revestir dessa forma, ó. Pra ficar sem emenda, toda lisinha, sem ruga. Se você não viu o vídeo ainda de como faz, eu vou deixar o link aqui em cima, ó. É só você clicar pra ir direto assistir o vídeo, tá? É um vídeo bem legal, porque essa bolinha fica bem perfeitinha. Mas essa bolinha aqui, não precisa você colar, ó. Nesse caso aqui, eu revesti rosa e branco. Então, não precisa você colar, porque a gente vai usar uma tirinha de 0,5 centímetro aqui de largura. E a gente vai colar aqui em volta. Nesse caso, eu vou colar essa tirinha, porque a cabecinha do palhaço fica bonita com essa emenda. Porque o palhaço, ele tem esse acabamento aqui, né? Quando eles colocam aquela touquinha. Então, é só colar aqui em volta, tá bom? Passa a cola instantânea. Eu tô usando a minha cola instantânea aqui pra EVA mesmo da Permabond. Então, você vai passar bastante aqui na sua tirinha. Você vai espalhar bem a cola instantânea na tirinha, porque quando você vier aqui, ó, e colar, ela já vai unir o meu EVA rosa com o meu EVA branco, tá bom, ó? Já vai ficar bem certinho. Então, eu vou dar a volta aqui, vou colar tudinho. Depois que você colou a tirinha em volta, tá vendo, ó? Você vai reservar aqui e a gente vai fazer o chapéuzinho do nosso palhacinho, tá? Aqui nesse caso, eu vou fazer aqui a parte de cima primeiro. Você vai precisar de um pedacinho de 6 centímetros por 3 centímetros, tá? E um círculo com 1,5 centímetro de diâmetro. Então, você vai passar a cola instantânea aqui na parte de cima, e aí você vem colando em volta desse círculo, tá? Chegou aqui, você vai passar a cola instantânea aqui nessa parte de trás e colar essa sobra aqui, tá bom? Colou essa parte, ficou bem certinho. Você vai pegar um círculo aqui com 3,5 centímetros de diâmetro. Todas essas partes que eu estou usando aqui já vão estar lá no molde pra você, tá bom? Aí, ó, você vai passar a cola instantânea aqui na parte de baixo e colar aqui no centro do nosso círculo, tá? Aí, o nosso chapéuzinho já está finalizado. Agora, você vai pegar um outro círculo de EVA com 3 centímetros de diâmetro. Esse círculo aqui, a gente vai fazer a boquinha. Gente, olha só, aqui o rosto desse palhacinho eu estou fazendo branco, porque o palhacinho você pode fazer o rosto branco ou o rosto bege aqui, tá vendo? Ó, cor de pele, tá vendo? Então, você pode fazer tanto faz qualquer uma das duas cores, tá? E aí, o restante dos detalhes, você pode fazer tudo colorido como você preferir. Esses aqui, por exemplo, eu fiz as boquinhas, ó, todas brancas, tá vendo? Mas se você for fazer o rostinho branco, aí você pode fazer a boquinha com outra cor, que é a que eu tô fazendo com esse círculo aqui. Primeiro você vai pegar o ferro ligado na temperatura média e com a função do vapor desligado, tá? Aí coloca aqui em cima, espera ele levantar só um pouquinho, ó, ele vai começar a levantar, tá vendo, ó? Levantou um pouquinho, você vai pegar e trazer aqui em cima, ó, do seu círculo e pressionar só um pouquinho em volta pra ele pegar esse formato de bolinha, tá vendo, ó? Ele vai pegar o formato certinho da bolinha. Aí, ele vai esfriar
Tá vendo? Dessa forma ele ficou em curva, tá? Boleado certinho. Agora você vai colar, ó, aqui tem a emenda, certo? A emenda da tirinha, ó. Então você vai encostar nessa emenda da tirinha e colar aqui, ó, sentido centro do rostinho e bem no meio, assim, do rostinho, tá? Só passar cola instantânea e colar. Prontinho, ó. Depois que você colou, ele vai ficar dessa forma, tá vendo? Agora você vai pegar um outro círculo de EVA, no meu caso aqui eu cortei no EVA vermelho com glitter. Pode cortar no EVA vermelho liso também, tá? O que você tiver aí nos seus retalhos, tá bom? Com 1,5 cm de diâmetro também. Aí você vai colocar aqui no ferro e vai esperar ele bolear também. Esse eu até vou esperar um pouquinho mais pra ele ficar bem no formato de bolinha, porque o nariz vai ficar mais bonitinho, tá bom? Levantou bem, pode tirar do ferro. Ó, tá vendo? Ele vai ficar bem no formato de bolinha, bem certinho. Aí aqui você pode passar a cola instantânea em volta, tá vendo? Ó, em volta. Não passa no meio não, porque senão você vai colocar o narizinho e ele vai ficar achatadinho. Então passa a cola instantânea em volta. Passou a cola instantânea em volta, pode vir colar aqui, ó, bem em cima aqui, bem no centro. Coloca só um pouquinho em cima da boquinha, tá? Dessa bolinha amarela que é a boquinha dele. Coloca um pouquinho em cima e pressiona só um pouquinho com a mão bem leve e ele já vai colar direitinho. Colou direitinho, agora a gente vai colar os olhinhos. Os olhinhos, gente, eu vou usar aquele olhinho resinado que eu já mostrei pra vocês aqui no canal, que é lá da Monique Arts. Gente, eu já fiz vídeo aqui no canal mostrando esses olhinhos, mostrando como são esses olhinhos resinados, tá vendo? Eles são resinados. Lá no vídeo eu mostrei vários modelos diferentes, tá? Se você não viu o vídeo ainda explicativo, eu vou deixar o link aqui em cima, ó. É só você clicar pra ir direto assistir o vídeo que já tá aqui no canal, tá bom? São olhinhos bem legais, porque como eu expliquei pra vocês, eles facilitam muito o nosso trabalho. Além da nossa peça ficar muito bonita, a gente faz bem rapidinho, a gente não vai precisar pintar na mão, né? Então, ó, a cartelinha é legal porque já vem com várias cores, tá vendo? Aqui no caso eu vou usar o marronzinho mesmo, ó. Ele já vem com cola, tá vendo, ó? Só que eu sempre gosto de dar um pinguinho de cola instantânea, pra não, como são peças que a gente acaba manuseando bastante, então pra não correr o risco de sair, tá? Ó, tá vendo que lindo? Ele já vem com essa resina, tá vendo? Ele brilha bastante. Então você vem aqui em cima, ó, e cola aqui em cima no olhinho, tá? Então eu vou dar um pinguinho de cola instantânea de um lado e do outro. E daí depois eu só aplico o olhinho. Aí, como eu comentei com vocês, tá vendo? A nossa peça fica mais bonita, você consegue produzir muito mais rápido, porque é só colar, e ele é super em conta, gente. Uma cartela vem bastante olhinho, e você paga, assim, bem baratinho mesmo. Depois vocês consultam lá no site da Monique Arts, tá? É www.moniquearts.com.br. De qualquer modo, eu vou deixar todos os contatos da Monique Arts aqui embaixo na descrição do vídeo, tá? Esse modelinho que eu estou usando é esse daqui, ó. É o código 341P, tá bom, gente? E aí, a sua peça não vai encarecer, porque eles são bem em contas, e vai ficar muito mais bonita e é bem mais fácil até pra você vender, ó, porque elas ficam super lindas. Então, beleza, a gente fez isso, agora a gente vai colar o chapéuzinho que a gente fez, ó, eu gosto de colar bem aqui em cima mesmo, tá vendo, ó, desse jeitinho. Então, como você faz, ó, faz um círculo com cola instantânea aqui embaixo, tá vendo, ó, vai colando a cola instantânea assim, fazendo um formato de bolinha, ó. Ó, desse jeitinho. Aí você vem aqui no topo da cabecinha, sempre tomando cuidado pra deixar a emenda aqui virada pra trás, tá, gente? Ó, cola aqui em cima, pressiona pra ele colar direitinho. Prontinho, gente. A cola instantânea, quando ela seca, ó, às vezes fica com essas manchinhas brancas, tá vendo? Aqui no canal eu também já fiz vídeo ensinando a tirar essas manchinhas brancas, tá? É uma dica bem legal, porque depois que você terminar as peças, você vem e tira tudinho, a sua peça vai ficar muito mais bonita, com acabamento muito mais legal, tá? Então também, se você não viu o vídeo ainda de como faz, eu também vou deixar o link aqui em cima, ó, é só você clicar pra ir direto assistir. Todos esses vídeos, com mais uma série de outros vídeos legais, já estão aqui no canal, tá bom? Então se você não é inscrito, se inscreve pra não perder, tá? Agora a gente vai fazer o cabelinho do nosso palhacinho. Pro cabelinho, você vai cortar um pedacinho de 8 centímetros por 5 centímetros, passar a cola instantânea aqui na beiradinha, e aí você dobra e cola. Depois que você colou direitinho, ó, você vem aqui na beiradinha e vai, ó, cortando tirinhas bem fininhas. Toma cuidado pra não chegar até o finalzinho, pra elas não soltarem, tá? Você vai só até aqui, ó, bem na pontinha, mas não precisa cortar tudo, tá bom?
Ó, aí você vai fazer duas vezes com cores diferentes pra ficar mais legal, ó, tá vendo? Ó, você vai cortar até lá embaixo. Quanto mais fininho você conseguir cortar, melhor, tá? Depois é só você girar, ó, nesse momento você não precisa nem colar por enquanto, ó. Você só vai girando até o finalzinho, tá? Bem apertadinho. Chegou aqui no finalzinho, passa a cola instantânea e cola essa pontinha. Fazer a mesma coisa aqui com o outro. Quando você girar assim, ó, você deixa essa base bem retinha. Você vai girando bem certinho, tá? Cola a pontinha. Prontinho. Agora é só pegar aqui a cabecinha, ó, e colar os cabelinhos aqui um de cada lado, sempre deixando a emenda virada pra trás. E aí, ó, como a gente vai passar a cola instantânea aqui na parte de baixo tudinho, tá vendo? Ó, você vai passar aqui embaixo e vai espalhar. Então, ele já vai colar toda essa parte que você enrolou, tá vendo? Por isso que você não precisa passar cola quando você tá enrolando. Coloca a emenda virada pra trás e cola aqui do ladinho, ó. Atrás aqui da emenda e embaixo do chapéuzinho. Tá vendo? Bem aqui rente a emenda, tá? Cola cada um de um lado. Feito isso, ó, a cabecinha já está quase finalizada. Aí agora você vai pegar o lápis ou a caneta aí da sua escolha, um pedacinho de EVA de 4,5 por 4,5. E aí você vai colocar aqui em volta, ó, e colar aqui na parte de trás, tá? Colou direitinho, levanta aqui, ó, deixa o lápis lá embaixo pra não acontecer de colar o lápis também, tá? Ó. E agora você passa bastante cola instantânea aqui em cima na beiradinha. Aí você vai colar com essa emenda virada pra trás. Aqui embaixo, ó, bem na parte de baixo mesmo. Pode começar aqui até pela emenda, tá vendo, ó? Começa aqui pela emenda e traz ele aqui pra frente. Aí vai ficar dessa forma. Olha só, tá vendo? Vai ficar aqui bem na emenda. Nessa posição aqui, ó, tá? Pressiona, espera secar. Prontinho, gente. Agora a gente vai fazer aqui o lacinho. Pro lacinho do nosso palhacinho, que é a gravatinha, você vai precisar de um pedaço de 4 por 2,5. Todas essas medidas também já vão estar lá no molde, tá? Aí esse lacinho é um lacinho bem simples, que eu até já ensinei a fazer aqui no canal, mas eu vou ensinar agora também, porque é bem rapidinho, ó. Você vai dobrar aqui a primeira... Ele tem dois lados, certo? Você vai dobrar aqui o primeiro lado, tá vendo? Vai criar uma ondinha. Aí você vai vir e vai dobrar também o segundo lado, ó. Ó, ele vai ficar desse jeitinho. Você dobrou em cima e dobrou embaixo, tá? Aí você vai pegar uma outra tirinha de EVA, eu cortei aqui com 0,5 centímetro, colar aqui, dar a volta e cortar o excesso. Se você tem dúvida de como faz esse lacinho, eu também vou deixar o link aqui em cima, tá? Porque às vezes a pessoa tem alguma dúvida, né? Em alguma parte do lacinho, embora ele seja bem simplesinho. Também vou deixar o link aqui em cima, é só você clicar pra ir direto ver, tá bom? Aí ele vai ficar dessa forma. Aí você vem e cola ele aqui embaixo, ó. Bem aqui no pescocinho, tá vendo? Ele já vai ficar bem lindo, bem lindo. Prontinho, gente. Agora que ele já secou, eu vou colocar aqui no lápis, tá, ó? Aí ele já vai ficar praticamente prontinho. E aí, só pra finalizar o rostinho, eu vou pegar minha caneta permanente aqui de ponta mais fina. Vou fazer a boquinha aqui, ó, só com uma leve curvinha. Vou pegar aqui, ó, um pouquinho de sombra. Eu gosto da sombra porque ela tem esse brilhinho, fica mais bonitinha. Vou passar um pouquinho em cada bochechinha. Agora eu só vou fazer 3 pinguinhos de luz aqui com a minha tinta branca, ó. 3 pinguinhos com palitinho de churrasco mesmo, de cada lado. Prontinho! E aí, dessa forma, a nossa ponteirinha já está finalizada. Ela fica bem bonita, gente. É uma sugestão muito legal mesmo para vocês venderem. Vocês podem já colocar com lápis, embalar num saquinho transparente e vender. Embalado fica lindo. Ou você pode fazer solto também, do jeitinho que o seu cliente preferir, tá bom? Se você gostou, clica no gostei, tá bom? Para eu ficar sabendo. Comenta aí embaixo o que vocês acharam. Comenta aí embaixo também se vocês ficaram com alguma dúvida. Eu gosto muito de ler o comentário de vocês. Fica à vontade para compartilhar esse vídeo, tá bom? Nos grupos de artesanato, nas amigas arteiras. Tenho certeza que elas vão gostar muito, porque é uma sugestão bem legal pra gente fazer com nossos retalhos, tá bom, gente? Muito obrigada, um grande beijo e até o próximo vídeo!